trazer um spa day. Olha como a pessoa aparece aqui pra falar as primeiras palavras nesse vídeo, né? Porque tô linda, mas tudo bem, faz parte, né? Espero muito que vocês gostem, se inscrevam aí no canal, deixem seu joinha e compartilhe o vídeo aí para os seus amigos. Eu gosto muito de assistir esse tipo de vídeo, também gosto muito de gravar, porque eu acho que todo mundo precisa tirar um tempinho pra se cuidar. E eu amo, gente. Eu amo tirar um tempinho pra me cuidar. E é isso que eu vim fazer hoje e resolvi gravar pra vocês. Se vocês ouvirem um barulho, gente, eu tô ventando muito, muito, muito. Engraçado que de manhã eu filmei, tava bem cedinho, tava aquele céu azul que eu gravei pra vocês, tudo maravilhoso. Passou algumas horas e já tá assim, gente. Uma chuva, um nevoeiro, enfim. Como vocês viram, eu cumpri aí, né, os meus afazeres que eu tinha que fazer de manhã. Filmei pra vocês o café da manhã meu e do Gesiel. Ele tomou e foi trabalhar. E aí eu já resolvi, gente, passar, ir pro chuveiro e me cuidar. Então, eu lavei meu cabelo, trouxe até aqui pra vocês verem, ó. Com esse shampoo aqui de mandioca que eu já mostrei aqui no canal. Ele é da Vital Cap. E depois, gente, eu vou finalizar com o condicionador da mesma marca também. E de hidratação, vocês sabem que eu sou a louca dos saquinhos de hidratação, né? Não sei se vocês sabem, mas se vocês não sabiam, estão sabendo agora. Enfim, hoje eu usei esse saquinho aqui, ó. Eu comprei ele, gente, na Armarinhos Fernandes. Eu fui lá pra comprar outras coisas com o Gesiel. Quando eu vi o saquinho de cabelo, gente, não resisti. Mas enfim, ele é da Alize Hair e é o banho de verniz. Banho de verniz. Tô doido. Ele tem queratina, depantol, coconut oil, acho que é óleo de coco, né? E blend de aminoácidos. Vamos ver. Eu usei ele agora. E ainda sobrou aqui, ó, pra usar mais umas duas vezes. E o saquinho foi bem pequeno. Isso aqui custou R$2, gente. Eu não acreditei. Mas beleza, vamos ver se é bom. Depois eu conto pra vocês. Aí agora, gente, eu coloquei aqui, ó. Não repare que coloquei um pratinho descartável. Peguei um lugar. Ai, Jesus, voou café aqui pra todo lado. Enfim, peguei um garfo, gente. Porque era o que eu tinha de plástico aqui em casa pra poder usar. Então, ó, eu coloquei um pouquinho de café no pratinho. E vou misturar com soro fisiológico. E vou fazer tipo uma máscara esfoliante no meu rosto, que eu amo. Já mostrei aqui no canal. E eu acho que vocês sabem, alguns de vocês devem saber, que eu amo esfoliar meu rosto com café e soro fisiológico. Então é isso, gente. Olha a minha situação. Preciso fazer minhas unhas, minha sobrancelha. Enfim, vou gravando tudo pra vocês, tá bom? Gente, eu gosto muito, a pele fica bem macia. E eu lavei meu rosto antes, tá? Fiz todos aqueles cuidados lá, limpei direitinho meu rosto pra depois vir aqui esfoliar. E aí, gente, agora eu vou esperar uns 15 minutos e vou voltar pro banheiro, enxaguar o rosto, enxaguar o cabelo e só finalizar com o condicionador lá que eu falei pra vocês, que é dessa mesma marca aqui do shampoo. E aí eu já volto aqui já com tudo enxaguado, tá bom? Voltei, gente. Se vocês repararem, meu cabelo deu até uma secada, porque vocês não sabem o que aconteceu. Saí do banho e tirei um cochilo, gente, com o cabelo molhado e tudo. Agora minha cabeça tá doendo, mas enfim, essa parte a gente ignora no vídeo, tá bom? Agora, gente, eu vou passar aqui, ó, meu desodorante, que eu ainda nem passei, gente. Só me troquei e deitei, olha só, com a toalha na cabeça, mas enfim. Vou passar o defrisante, né, que é o leave-in. Eu tiro a aliança, porque senão ela fica escorregando. Olha isso, gente, meu dedo tem a marca da aliança, ó, queimado do sol. Mas enfim, vou passar aqui o defrisante, né, que é o protetor térmico. Eu só acho que tá quase acabando, né, mas beleza. Aí agora, gente, eu já vou pentear aqui, desembaraçar. Porque do jeito que eu dormi com a toalha na cabeça, deve ter embolado tudo, mas beleza.
Pronto, gente, ó, cabelo já desembaraçado. Aí agora eu vou passar o hidratante de cor, porque é esse daqui que eu já mostrei pra vocês, que eu tenho gostado muito de usar. Eu gosto muito do cheiro dele. Eu tinha comprado ele, gente, inicialmente pra passar nas minhas pernas e nos meus pés. Mas eu gostei tanto do cheiro dele que eu acabo passando no meu corpo todo. Então, é isso. Bom, gente, eu sei que tem gente que não espadeia e gosta de deixar o cabelo secar natural. Mas eu, sendo Evelyn, não consigo me dar tique. Então, ó, vou dar uma secadinha aqui e já volto com ele sequinho pra vocês, tá bom? Considerações finais sobre o creme de saquinho. Eu gostei, ó, ficou brilhoso. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Eu achei que ficou brilhoso, mas eu não achei assim que fica tão macio, sabe? Eu já cheguei a usar alguns cremes de saquinho que eu gostei mais. Esse daqui eu gostei, mas esperava mais, podemos dizer assim, né? Agora eu vou tirar aqui a minha sobrancelha e vou fazer as minhas unhas da mão. As do pé eu já fiz essa semana. Gente, olha isso aqui. Meu pai. Não sei se é fio na cena, não sei o que é isso aqui não, mas me agonia de uma forma que vocês não imaginam. Enfim, a do pé eu já fiz essa semana, então se eu fazer das mãos, as das mãos mesmo, meu Deus. E tirar só um fiozinho assim que cresceu aqui na minha sobrancelha, que na agonia, sabe? Então eu vou arrancar tudo logo. E é isso. Vou mostrar tudinho pra vocês como que eu faço. Bom, gente, então vamos lá para a sobrancelha. Eu vou usar meus lencinhos. Que é de bebê, mas eu uso pra tirar a maquiagem. E eu vou passar eles na sobrancelha. Eu não vou usar um inteiro, não, porque eu acho grande só pra sobrancelha. Então eu vou dividir assim, ó. E usar só uma parte. Eu vou pegar aqui o espelho, gente, porque eu preciso ver de perto, né, o que que eu tô fazendo. Mas eu passo assim o lencinho por toda a minha sobrancelha. Aí agora eu vou passar um creme hidratante. Eu vou passar esse aqui que eu passei mesmo no meu corpo, só pra amolecer aqui a pele e eu conseguir tirar melhor os fiozinhos. Aí agora, gente, eu vou usar o pentinho aqui, ó, pra eu ir acertando ela bonitinha. E vou com a pinça tirando os que estão sobrando. Sem segredo, gente, só isso mesmo. Life is happy, but it's so insane. We must merely make it. Prontinho, gente, ó, sobrancelhas feitas. Agora, pra finalizar os cuidados com o rosto, eu só vou, ó, passar esse creminho aqui hidratante. Mas eu não passo no meu rosto todo, não, gente. Não sei por quê, mas é que essa área aqui é mais ressecada em mim. Aqui em cima do olho, por incrível que pareça, às vezes até descama. Então, é onde eu passo mais o meu creminho. Bom, gente, ó, vou começar aqui então tirando o meu esmalte. Quase acabando aqui minha acetona. Com a unha sem esmalte, agora eu vou pegar e vou lixar todas elas. E pra quem assistiu o vídeo que eu falo de unha, ó, eu lixo ela quadrada aqui em cima e dos lados eu meio que arredondo um pouquinho. Não sei se tá dando pra vocês verem, porque eu tô numa posição meio ruim aqui pra conseguir filmar. Mas eu não deixo ela pontuda nos cantinhos. Eu dou tipo uma arredondadinha pra ela dificultar de quebrar, né?
Então é isso. Gente, eu vou passar aqui, ó, o amolecedor de cutículas. Eu coloco assim, ó, a bolinha em cada e vou espalhando pros cantinhos, tá vendo? Eu deixo ele agir por uns 5 minutinhos. Depois, com a ajuda do borrifador com água, eu vou jogando, empurrando e tirando a cutícula, tá? Prontinho, gente, ó, tirei todas as cutículas. Aí agora eu vou passar a base primeiro. Depois vou passar esse esmalte aqui, que é o Nude Bailarina. Ele é a cor colante, colan, sei lá o que é isso aqui, acho que é colan que fala. Ele é da Impala. Depois vou passar esse extra brilho aqui, que ele é o de verniz da Impala. Pra mim é o melhor que eu já usei, fica aí de dica também pra vocês. E por último vou passar o óleo secante, tá gente? Então vamos lá. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Bom, gente, já finalizei aqui as unhas, ó. Gente, eu descobri o que foi mais difícil toda a minha vida de gravar. Foi eu fazendo unha, olha aqui. Gente, é muito difícil gravar fazendo a unha, mas enfim. Eu nem mostrei pra vocês eu limpando em volta do esmalte e nem passando óleo secante. Ah, mas minha unha tá cheia de óleo secante. Porque tava bem difícil mesmo gravar e fazer direitinho. Mas espero que tenha dado pra vocês ver. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar. Bom, gente, então é isso. Passando aqui agora pra finalizar esse vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Comecei o vídeo com aquela touca, a cara lavada. E termino o vídeo de cara lavada ainda, porque a gente espadeia. Eu gosto de deixar minha pele respirar. Eu gosto mesmo, assim, de ter essa sensação de ficar sem maquiagem nenhuma. Então, é assim que eu venho finalizar o vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!